Olha aí, ó. São apaixonados por nós, ó. Esses cachorrinhos, olha. Que coisa mais fofa. Oh, meu Deus do céu. Olha, comendo a carne. Mãezinha! Diga, bebê! Chega! Por aqui, ó. Oi. Oi, que meu Deus do céu de menina! Que meu Deus do céu! Que Jesus, que coisa linda! Aqui, ó. Toma. Bora descer, Aqui, ó. já. Não. Que menina! Olha aqui, olha. Olha aqui a câmera, bebê. Olha a câmera, né? Aqui. Aqui, ó. Toma, mãezinha. Sorri. Quando Deus olha, olha. Toma, mãezinha. Eles estão olhando. Vem aqui. Toma. Chega, bebê. Toma aqui, ó. Abestado, vem comer peixe. Tá fedendo eles. É não, essa carne podre aí, que tudo que não tirou do saco. Chega, galera! Olha, pessoal, aquele Olha, cachorro vem, como é lindo, olha. Aqui, ó. Dos olhão azul, ó. Chama, bebê, vem. Toma aqui, ó. Os outros não querem, os abestados estão pescando. Toma. Vai, Vitória, filma. Tô filmando desde que hora? Que coisa mais linda. Vem, menina. Chega, menina. Chega, bora adotar um. Cachorro nadador. Cachorro nadador. Oi. Nossos amigos. Vem, bebê. Vem, bebê. Vem, bebê. Oh, coisa mais linda. Chega, mulher safada. Cadê a mulher safada? Essas duas aqui são tão carinhosinhas. Aí, bebê, vai. Vai, pega. Pega. Pega aí. Joga uma pedra aí, tia. Vem, bebê. Vem, galego, ali, ó. Vai, galego, pega. Pessoal, pega o peixe, galego. a gente joga pedra, eles pensam que é peixe ou carne, olha. Pega, galego, se vergonha. Tá melhor do que eu nadando. Que meu Pega, galego, se vergonha. Neném. Tu me ama, é bebê, que meu Deus, que meu Deus. Cadê? Vem cá, menina, chega. Sobe aqui, sobe, meu amor, vem. Sobe aqui, vem. Mulher sem vergonha. Cadê a mulher sem vergonha? Cadê? Eita, que menina mais linda. Vai pescar para trazer peixe pra gente, vai. Tá bom, pra não ficar muito longo. É, pessoal, esse daqui são os nossos cachorrinhos daqui do Rio, tá? E é isso, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo, tá ok? Dê o like aí e se inscreva, tá bom?